Ora, e começamos com uma confusão que marcou o dia no aeroporto 4 de Fevereiro em Luanda. Imagens gravadas por testemunhas mostram o momento em que passageiros vindos de Portugal recusam-se a entrar em quarentena. Está tudo aqui de quarentena. Tudo lá fora. À espera dos autocarros. Os vídeos gravados por testemunhas mostram detalhes do que aconteceu no aeroporto internacional 4 de Fevereiro. Olha o meu filho a desmaiar aqui porque desde ontem ele não se alimenta. Estamos aqui desde as 5 horas, não temos sequer nenhuma resposta. Somos tratados como se fosse lixo. Todas estas pessoas chegaram hoje de Portugal e se recusam categoricamente a entrar em quarentena. Os policiais ficaram em frente à porta para impedirem a passagem. Vai apontar arma! Che! É um maluco, ok? Estamos nesse momento na sala de desembarque. Houve uma situação menos boa no avião, a bordo do avião, porque foram escolhidas algumas pessoas que saíram primeiro de toda a gente, como se fossem pessoas especiais, quando todos nós albergamos um mesmo documento, uma mesma nacionalidade, e portanto somos iguais perante a lei, iguais como toda a gente que estava naquela vida. Queremos sair daqui! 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 Cada um com a sua mala nas mãos. E o desejo era chegar à casa. Depois de algum tempo de agitação, todos eles foram liberados e devem cumprir quarentena em casa. Segundo as novas medidas de precaução do Ministério da Saúde, a partir de hoje, todos os cidadãos provenientes da França, Espanha e Portugal devem cumprir quarentena obrigatória. E agora são 7 os países com restrições em Angola, entre os quais a China, Coreia do Sul, Itália e Irão. De referir que até o momento o país não tem nenhum caso confirmado de coronavírus. Pois foi assim hoje no aeroporto internacional 4 de Fevereiro.